E aí, galera, pessoal, vamos fazer um tour aqui, hein? Na bagunça, vocês imaginem a bagunça que tá aqui, hein? Aí, pessoal, vamos lá, porque esse local aqui tá com os dias contados, né? Então, esse aqui vai ser o vídeo da recordação aqui que vai ficar aqui desse pedaço aqui que eu usei bastante, ó. Aqui, ah, legal, deixa eu passar para vocês. Acho que achei. O cliente pediu. Eu achei interessante, ó. Tá vendo aqui? Esse aqui é o molde do V3 cortado. Esse aqui é o molde do V10, no caso, ó. Né? Do V10. Esse molde aqui. Esse aqui é do V16, que é esse ali, ó. Esse aqui eu não mandei para ninguém ainda. Certo? E esse aqui é o V3, que eu não tenho ele aqui, já foi tudo embora. É, eu não tenho nenhum. Então, mas olha só, ao invés de eu mandar o molde no papel e vocês desenharem aí, eu achei interessante. O cara fez pedido para mim de 12 peças desse V10, quer dizer, peça cortada. Então eu já cortei para ele as peças na própria caixa de leite e enviei para ele 12 peças na correspondência normal, nesses envelopes normal que eu costumo enviar para o pessoal quando pede o molde. Então eu achei interessante porque aqui, ó, ele já vai cortadinho. É, com um desse aqui, ele já mede o molde dele aí na caixa dele, ele já faz os moldes dele definitivo. Sem precisar ficar imprimindo, ficar cortando o papel, o molde, sem precisar ficar imprimindo, né? Com um desse aqui, ele risca a caixa de leite e ele já tem o molde dele definitivo. Mas o que eu achei interessante é que ele pediu 12 peças, que na verdade ele já vai receber e já vai montar o vaso dele, o V10, quer dizer, ele já pediu as peças para ele montar. Então ele não tem que ficar pedindo caixa de leite para ninguém. Ele também não precisa estar tá riscando nada, ele só precisa comprar a fita Durex e montar o molde dele. Então eu achei interessante. Eu vendi para ele a R$ 1 a cada 6 moldes, né? E mais o valor da correspondência. É, para mim enviar para ele, ficou em R$ 4,10. Quer dizer, no final das contas, ele pagou R$ 6, no valor total da correspondência enviada. E ele vai receber 12 moldes. E é só ele montar o vaso dele lá. Então eu achei interessante. Então eu achei legal divulgar. Se alguém tiver interesse em estar tá adquirindo aí, ó. Aí nesse caso, sim, eu vou cobrar R$ 1 a cada 12 molde cortado, a cada 6 molde cortado, né? Que a cada 6 molde é equivalente a um vaso. E você recebendo aí, você pode montar já o seu vaso e você com um dos moldes você pode riscar o seu molde definitivo. Ou pega sete peças, né? E já fica com um molde definitivo aí para você, que isso aqui é o bem ou mal nada mais é do que um molde. Com esse aqui você passa a cortar todos os outros, né? Então, bem interessante. Eu achei bem interessante. Ele pediu, eu falei, mandei para ele e eu achei interessante. Legal? Então, pessoal, vamos continuar filmando aqui a bagunça aqui que tá com meus dias contados aqui, ó. Alguns vasos que alguns ainda não conhecem, eu devo começar a trabalhar pro próximo mês, que esse aqui são vasos que eu faço. Esse aqui é o V9. São vasos que eu faço quase sempre de cimento. E aqui eu planto temperos, né? Eu planto manjericão nele, eu planto alface, eu planto um monte de coisinhas nele. Esse aqui é o V2, né? Um que eu tô concluindo aqui também no cimento aqui, ó. Esse aqui eu planto orquídea, também planto tempero, são muito bons. Então eu vou tá concluindo esse aqui para vocês. Esse aqui também é o V11, ninguém conhece ainda, não mandei para ninguém ainda. O V1 todo mundo já conhece, né? O V16
Também não mandei para ninguém ainda. É, o pessoal não conhece ainda. Esse aqui também o pessoal não conhece ainda. É o V13, tá? Ele tem a boca estilo uma rosa, né? Aberta. Esse o pessoal já conhece, que é o V14. Esse é o V10. Também temos aqui, ó, o V5, né? Esse eu já mandei para algumas pessoas. Esse também eu faço no cimento para plantar também. É, florzinha, aquelas florzinhas de. O pessoal compra muito em mercado aí. Esqueci o nome dessas flores, que elas têm uns nomes muito complicados, mas fica lindo nesses vasos aí. Certo? Aqui é os moldes também, que eu já deixo cortado. Eu deixo cortado para mim fazer meus vasos, mas agora com esse pedido que o pessoal fez aí, eu resolvi encomendar. Então, se alguém tiver interesse, eu já envio direto, já tá cortado. Esse aqui é o V10, né? O pessoal também já conhece. Esse aqui é o V7. O pessoal já conhece. Esse aqui é o V1. Também todo mundo já conhece. Ou melhor, perdão, voltando aqui. Esse é o V23. Certo? O V7 está aqui, ó. Esse aqui é o V7. Certo? Aí nós estamos aqui o famosão V4. Certo? Tem alguns aqui que já é para pedido, já vai embora. Eles estão prontos aqui só para embalar e mandar embora. V6, né? Outro V4 aqui, ó, tá perdido aqui nesse meio. Branco. Certo? E agora aqui tem o resto das bagunças, ó. As garrafas que eu uso para fazer os vasos de garrafa. Afinal de contas, vai surgir mais três ou quatro modelos aí, pessoal, que eu achei muito lindo. Eu vou ver se para semana que vem eu consigo lançar ele aí para vocês. Feito com garrafas aí de suco de uva, modelos interessantes. Um deles eu já vou mostrar para você aqui nesse vídeo mesmo. Então tá aqui a garrafa, né? Suco de uva que eu fui, aqui tem breve, tá juntando tudo. Falta só eu ser colocado para fora, porque tá espaço só para bagunça. Né? Ó, aí aqui tá minhas bagunças das caixas, né, onde eu guardo minhas coisas ali, os canudos, feltro, né? Aqui fica tudo máquina quente. Aqui a minha pistola de pintura. Não uso muito não, uso muito pouco, não gostei muito dela não. Comprei no Mercado Livre. Beleza? Ó, esse aqui, ó, para quem gosta de árvore frutífera e essas coisas. É, no cimento, nos vasos feitos com cimento para árvore frutífera, para aquele lá V8, V9, essas coisas, eu utilizo roupa velha, né? Isso aqui, ela assume o lugar da papietagem, né? A gente corta, tá cortadinha aqui, ó. A gente corta os pedaços aí, ó. Umedece ele na nata de cimento. No caso, eu uso argamassa, tá? Para esse tipo de trabalho, eu uso argamassa e arame. E aí eu vou papietando todo o vaso com esses paninho sujo na nata de cimento, de argamassa, e vai moldando eles, né? Pro mês que vem a gente vai trabalhar. Vocês vão adorar. Para quem gosta de árvores frutíferas, é muito bom. Beleza, pessoal? Então aqui, ó, é parte da bagunça aqui que tá com os dias contados. Quem viu o vídeo no início, olha isso. As argamassas que eu uso, ó. Três barricas aqui ainda, né? E agora vamos aqui andar aqui, ó. Aí nós temos aqui o V23. Aí, ó. Tu conhece um cara enrolado, sou eu. Tá aqui, ó. Ali é a dona Encrenca correndo, ó. Aqui é o. Olha o vaso Melissa aí, cara. Acredita que eu ainda não concluí o vaso Melissa? Tô no débito desses vasos aqui, mas eu tô muito enrolado, pessoal, muito enrolado. Eu acordo meio-dia e logo em seguida, depois de noite, tem que trabalhar de novo. Sobra tempo quase pra nada. Fora que a quantidade de gente que tá no zap que eu perco lá respondendo, eu quero responder a todo mundo, não tem jeito. Então eu perco bastante tempo ali falando com o pessoal, tentando dar resposta pra todo mundo. Então eu vou me perdendo bastante, né? Ó.
Também temos aqui, ó, tudo aí pronto em fase de acabamento, ó. Ah, temos aqui o V6, ó. Eu tô aproveitando o solzinho, aproveitando que ele apareceu, né? Outro V4, esse aqui caiu no chão, ó. Caiu da minha mão, estourou, ó. Mas ainda bem que ele tem o molde, tá perfeito, então a gente vai dar uma recalçutada nele, né? Esse aqui é o vaso de garrafa, né? Feito daquele garrafa de suco de uva. E esse aqui é um dos modelos que eu falei pra você, ó. Entendeu? Eu fiz o vaso ele e usei a boca do V4. Tá vendo, ó? Então eu achei que ficou muito lindo, ficou interessante, ó. Bem legal, adorei. E tem mais uns quatro modelos novos aí que eu não fiz ele aqui ainda. E vou fazer. Esse aqui é o V1. Tudo para pedido, né? Aí estamos aqui, nossos aqui, ó. O V4 tamanho G. Preciso concluir os vídeos dele, né? O V7, né? GG. Certo, pessoal? Aqui é alguma das minhas frutíferas. E é isso aí, pessoal. Beleza? Então agora conhecer o meu tour aqui, ó. Minha bagunça. Né? Então, essa bagunça vai acabar por um período aí, porque vamos começar a mexer aqui desse lado aqui agora, né? Começar a pôr as partes aqui para fechar esse cômodo aqui. Beleza? Então fica assim, pessoal. Boa semana aí para todo mundo. Beijo no coração, beijo grupo do barulho. Esse grupo fala muito. Eu entro lá, eu me perco, cara. Me perco que eu não sei. Os assuntos nunca estão. E eu não consigo visualizar todas as mensagens, que quando eu vou tem mais de 300 mensagens. Senhor do céu. E fora que eu vou falar, quem gosta de flores, essas artificiais, essas coisas, pode entrar nesse grupo, cara, que é uma mais linda do que a outra lá. Só tem fera aí em matéria de flores lá e de vasos, hein? Bom, então, beijo no coração, galera.